O bruxismo não é um problema mecânico. O bruxismo não é um problema mecânico. E quando eu digo isso, eu não estou falando que quem causa o bruxismo é o estresse. E esses são outro erro que eu vou falar aqui, vou esclarecer isso aqui com vocês, vou aprofundar e eu quero que vocês saibam disso, tá? Para não cometer erros graves, induzidos novamente pelo paciente, como eu fui induzido. Depois de você ter entendido isso, esse primeiro erro, eu quero que você entenda esse segundo, que é colocar a culpa no estresse, um problema do bruxismo. Calma, não é bem assim. E a partir desse ponto, você se desenvolver. Mas eu tive uma aluna que depois que ela entendeu como o bruxismo se instala, como os fatores associados às disfunções mastigatórias acontecem, principalmente em pacientes que têm associado ao bruxismo o estresse, associado ao bruxismo a ansiedade, associado ao bruxismo a introspecção, associado ao bruxismo tensões, enrolamento do ombro, cabeça anteriorizada. Verdade ou não? Quem aí percebe? Os pacientes são bem tensionados nessa cadeia. É exatamente esse raciocínio que eu preciso que você tenha. Entender a DTM, entender a disfunção, o apertamento, entender o problema do paciente antes de querer tratar o sintoma de forma discriminada, indiscriminada. E aí, ó, esse segundo erro que eu também já cometi e vários dos meus alunos cometiam, os pacientes acometidos, que era, o paciente diz o seguinte: doutor, toda vez que eu tenho um pico de estresse, eu durmo apertando meus dentes. Toda vez que eu tenho uma semana estressante, eu estou com meus dentes apertando. O que é que o nosso cérebro diz? Opa, causa, consequência. Se teve o estresse, opa, teve apertamento. É o estresse que é a causa do problema. Não é verdade? Coloca aí se não é verdade ou não. Se é verdade para você, aperta no coraçãozinho, aperta no like, a galera do YouTube e do Facebook também. Não é verdade? Então, mas isso é quando se a gente tivesse um corpo que fosse extremamente causa-efeito, matemático. O corpo não é dessa forma. O corpo é adaptável. Coloca aí nos comentários. Adaptável. O corpo é adaptável. Quando você entende essa capacidade adaptativa, coloca nos comentários para você não esquecer. Quando você entende essa capacidade adaptativa do corpo, você começa a entender, começa a jogar outro jogo, começa a questionar. Opa, o estresse aconteceu, o apertamento dentário aconteceu. O que é que conecta esses dois? Qual a cadeia neurofisiológica lesional que faz com que isso aconteça? Porque, na verdade, quando você coloca o estresse, esse ponto 2, estresse, como o causador do bruxismo, você coloca ele como fator direto. Mas, na verdade, eu quero que você entenda que muitas pessoas também vivem no estresse ou viviam no estresse
antes e não tinha o bruxismo. E só depois de algum tempo, só depois de mais velho, o bruxismo começou a aparecer. O apertamento começou a aparecer. Ou seja, Regiane, ou seja, Maíra, você tem fatores dentro da capacidade de adaptação do corpo que não estão conseguindo mais se adaptar às alterações. E o sistema músculo-esquelético, que não era para sofrer, começa a responder. O final da cascata é o sistema músculo-esquelético. Ou seja, o estresse é a gota que faltava para esborrar o copo. O estresse era só o que me faltava. Era só o que me faltava. Quem já ouviu essa expressão? Isso era só o que me faltava acontecer isso. Mas por quê? Era só o que me faltava. Porque a capacidade adaptativa do corpo já estava exaurida, já estava totalmente acabada. E a partir disso, a partir desse ponto, desse entendimento, você começa a jogar o jogo do resultado rápido, de eliminar a dor do paciente de DTM no primeiro atendimento, de buscar técnicas que quebrem o circuito neurofisiológico e não tratem sintoma. No bruxismo, se você tratar o sintoma, vai errar. No bruxismo, se você tratar o sintoma, vai errar. E aí você decide se quer estar entre aqueles que erram ou estar entre aqueles que acertam.